Ai, eu não fiz nada pra você. Peraí! Tem alguma coisa tão velha? Agora te pegamos!
Nem pensou. Frank, a igreja está vazia. Do que você está falando? O Hakon não está aqui, mas parece que os renegados estavam acampados aqui. Tem brasa queimando ainda. Aiden? Por que queria me encontrar, Hakon? E por que não? Já faz tempo. Parece que você fez novos amigos. E como... Você não sabe onde ela está? Não. Mas sei que alguém tá matando os oficiais mais importantes do Williams. Cada um com um único tiro de besta. Tem o jeitão da Lawan, não tem? Ok, peregrino. Bora negociar. Já vi que você ainda tá na coleira do Waltz. Chega de conversa, Aiden. Me dá a chave. O quê? A chave do EGS, Aiden. Passa pra cá. Não quero lutar com você, Hakon. Que pena. Foda-se o que você quer. Eu salvei a sua vida no bazar. Você salvou minha vida e eu salvei a sua. Estamos quites. Foda-se o que você pensa. A gente não é amigo. Nunca fomos.
Agora, me dá a chave. Você sabe que eu não vou. Tirem essa porra de chave dele. É isso que você queria? Você realmente está preparado para me matar por essa chave, Hakon? Tantas pessoas já morreram. Não dá para parar a roda agora. Mas você teve uma chance de me matar, de tirar ela de mim no bazar. O que mudou? O que você acha, garoto? Você prometeu me tirar da cidade. A gente tinha um acordo, mas aí você me denunciou? E você acha que o Waltz vai te deixar ir embora, simples assim? Você sabe o que ele fez com o Dylan. Com todos os outros. É, mas todos ficaram no caminho dele. O Dylan traiu, o Lucas não entregou a chave, então... Então você matou ele! A chave é o meu ingresso pra fora da cidade. É uma pena do caralho que eu tenho que te matar. Então na... Se prepara!
tempo de matar, garoto. De vocês do que das minhas esposas. Você tá me obrigando a isso, cara. Morre. Porra! Não percebi que você tinha ficado tão forte.